Alô, torcida do Bugre, Guarani histórico na tela da Band. Neneca despacha, Renato começa a jogada. O ponta capitão dá lindo toque de calcanhar, Careca pinta dois, entre eles o Orlando. E Zenon encheu o pé e venceu o Mazzaropi. Golaço do índio Zenon de Tubarão, Santa Catarina. Era o ótimo Guarani de Carlos Alberto Silva de 78. Agora Careca sofre falta de Geraldo, aquele zagueiro, lembra dele? Zenon, que era magistral nas cobranças, também foi maravilhoso. Olha aí o que ele faz no segundo tempo, pobre Mazzaropi. Bugre 2, Vasco da Gama 1, em pleno Maracanã, dia 6 de agosto de 78. O Guarani seria campeão brasileiro daquele ano.